Pessoal, eu quero falar para vocês que eu tinha ficado aí uns 20 dias fora da máquina. E aí tinha feito uma cirurgia, fiz uma cirurgia até de Ray-Ban aqui, ó. Não posso trabalhar mais sem Ray-Ban de jeito nenhum agora, por causa que eu preciso proteger meu olho do sol, né? Eu fiz uma cirurgia, ó. Não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Fiz uma cirurgia, pode ver que o meu olho ficou aberto um pouquinho, ó. Cortou daqui, ó, e veio aqui, ó. Aí agora a gente tem que estar tampando ele para não pegar a claridade do sol aí, beleza, pessoal? E agora eu vou estar cortando aqui e aí vou estar mostrando para vocês aí.
finalizar aqui esse pedaço aqui, pessoal. Vou finalizar esse cantinho aqui. E vou finalizar também o conteúdo aqui agora. Eu comecei a cortar um cascalho aí. E aqui, pessoal, eu tô trabalhando aqui, pessoal, depois de quase 20 dias fora do serviço. Agora eu voltei. Eu tava cirurgiado, eu fiz uma cirurgia no rosto, como eu mostrei no início do vídeo aí. Então vamos lá, vamos finalizar esse cantinho aqui para igualar o corte. E aí depois a gente acaba de montar o cascalho pro lado de lá. Beleza? Então estou montando aqui, como vocês podem acompanhar aí, ó. Tô só reunindo aqui, não tô cortando, tô só reunindo agora aqui. Eu vou tirar só aquela fitinha que ficou para trás ali para mim pegar do outro lado.